rapaziada aqui já finalizou aqui o nosso rango. É batatinha doce grelhada no óleo de coco. Delícia essa salada, é o quê? Isso aí é abóbora com frango desfiado. Arroz. Carne, gordura, amo, não vivo sem. Suquinho. Suco de uva integral, meninos. Sem açúcar, sem adição de açúcar, só da fruta. É muito Nossa, bom. bom demais mesmo. E aqui tem o meu complemento. Hoje eu não tomei de manhã. Ó, o óleo de coco é esse aqui, ó. Eu já vou até deixar pra cá. Fala com a Coca. Óleo de Multivitamínio coco com ômega patrocinar 3, creatina. nós. É. Glutamina. Que BCA. Falta comprar o whey protein. Obrigado lá pelos meninos terem me enviado no Instagram as dicas de onde comprar o whey protein, essas coisas. Vai ser isso aqui, a carne. Derrubei na cabeça da Lara, tadinha. Isso aqui é uma geleia de pimenta que a mãe do Naná fez. Fala, rapaziada. Bom, eu tenho dois compromissos hoje bem importantes, tá? Um deles é comprar uma bola para mim, senão eu não consigo treinar, me preparar, fazer o que eu vinha fazendo aí que vocês estavam vendo. Preciso porque minha bola abriu. Vocês viram no último vídeo e isso é primordial para minha vida. Outra coisa é cortar o cabelo. Meu cabelo tá feito, tá na hora de cortar. E o meu parceiro que corta pra mim é muito parceiro meu. Inclusive, ontem ele foi lá no campo, não consegui filmar ele. Foi lá no campo ver, treinar. Foi lá me dar um alô. Ele mora lá perto, né? Na hora do almoço foi lá. Então, vou ver se hoje. Acabei de vir aqui trazer a Cris, porque ela fez a cirurgia, né? A lipoescultura. Vocês acompanharam e agora ela tá fazendo os procedimentos, né? Tá fazendo drenagem em casa, tá vindo aqui visitar o doutor para analisar ela. E hoje eu preciso ir lá. Eu li um comentário muito engraçado. A rapaziada falou que eu gasto mais dinheiro com ovo do que nós gasta com gasolina. É verdade. Eu sem ovo não vivo. 5 ovos de manhã, mais 5 à tarde fora a suplementação. Já tomei a suplementação. Eu mostrei um pouquinho para vocês. Tomando aguinha com gás, sempre quando eu saio, água com gás para dentro. Ah, por exemplo, eu vou no. Enfim, eu vou treinar com gás. Mas sempre ali antes, tá? Por exemplo, vou no. Sei lá, comprar alguma coisa, água com gás. Vou no restaurante, final de semana, água com gás. Vou almoçar, água com gás. Eu amo, velho. Um vício que não me tira é água com gás. Inclusive, tá acabando, tem que passar lá a pegar outro. Seguinte. Como vocês sabem, na verdade vocês não sabem, mas depois eu vou falar para vocês. Vamos ver aí, eu tô negociando, então eu tô com outro carro. Esse carro aqui é do meu pai, é um Golf. E aí, ó, Lara tá aqui. E esse carro aqui tá com a minha mãe tá aprendendo a dirigir, então eu tô levando ela pra aprender a dirigir, eu mostrei no último vídeo. E preciso de um carro manual, coisa que a minha Sportage não é. Então, digamos que eu vá embora do Brasil, meu pai vai ficar com o meu carro. Na verdade, não vai ficar com o meu carro, vai ser dele o carro. Tá bom? Fiz lá uma negociação com ele, vai ser dele o carro. Tá bom? Aí, esse carro aqui vai ser da minha mãe, esse Golf aqui. Vamos ver, não tô afirmando, mas já tá tudo estruturado. Dependendo, se eu for para fora, vai ser isso que vai acontecer. Como aconteceu da última vez que eu fui para Portugal, fiquei 3 anos lá, o i30 na época que eu tinha ficou com meu pai, entendeu? E a Sportage vai ficar com ele. Mas carro a gente pode se apegar, tem muitos aí. Quando eu voltar, eu compro outro. É isso aí, tá bom? Então vou aqui tomar um chá de espera, esperando a Cris junto com a Larinha, ó. Já arrancou o radinho, né, filha? Radinho do carro do vô dela. E ela vai dar um trabalho medonho aqui, mas não dá nada. Fechou? Então, senhores, não tinha mostrado para vocês meu café da manhã ontem. Então, aqui, ó, vinho, tem 6 ovos. Aqui eu reparto com a Cris, com a Lara. Meu complemento de hoje é esse queijinho. Queijinho que eu comprei na feira. E um dia a gente já comeu tudo, tão gostoso que é. Leite integral para completar com o café. Aqui tá um suco de maracujá que tem que mexer, a polpa tá toda no fundo. É bem gostoso. Isso aqui é um copo só também. Então, os complementos diferenciados do café da manhã de hoje é esse suco de maracujá e o queijinho, e o famoso tradicional cafezinho, né? Acabei de fazer o cafezinho. Vocês estão servidos aí? Ó, massinha.
Eu também não consegui filmar ontem para vocês comprando a bola. Então eu comprei essa Topper aqui de campo oficial, Maestro Pro. Eu penso que é bola original. Eu não entendo muito de bola, não. Até parece meio besta, né? O cara que convive com bola todo dia, o dia inteiro, não entende de bola. Bum, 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 bum. Não entende de bola, né? Mas essa bola aqui, ó. É muito boa, eu gostei. Eu tava para escolher da Topper da Nike, acabei escolhendo por ela. E aí eu paguei 149, R$ 179 nessa bola, 179. Só que é muito boa, gostei. É melhor do que as minhas outras que eu tinha. Aquelas lá não era a primeira linha, essa aqui eu penso que é 179. Se vocês souberem, me fala aí o preço das bolas que vocês compram aqui no Brasil. Bem boa, vou estrear ela hoje. Nem tirei o plástico e também cortei o cabelo. Eu falei pra vocês, tudo eu cumpri, só não filmei. Fiquei lá conversando, muita gente boa, menino. E aí, acabei não filmando, mas tá aí. Cortei o cabelo, cortei a barbinha, tô mais novo. Bom, nesse treinamento aqui foi 20 minutos, só que no vídeo anterior eu acho que eu mostrei para vocês que eu fiz o intervalado somente meio campo. E hoje não, hoje eu fiz o intervalado com a parte lateral inteira, ou seja, abri a passada mais ou menos ali 80% da velocidade na parte lateral e nessas laterais aqui, que é a parte de fora, eu trotei respirando, voltando o ar, buscando fôlego para depois explodir na outra parte. Então aqui deu 20 minutos de aquecimento, mais ou menos, né? Fui intervalado, fiz 10 minutos, 2 km em trote leve, depois mais 10 de intervalado. Meu batimento chegou em 164, o ritmo médio 5:11. Claro que quando eu abro o sprint deve chegar nos 4, 3:50, 4 km e 40, e 400 metros. Hoje nós temos uma nova filmmaker, Lara Medeiros, vai sair em primeira pessoa. Estilo, como é o nome daquele jogo? Estilo GTA. GTA BB. Bora lá, filha, bora. GTA BB. GTA BB. Vamos, filha, vamos gravar o papai. Filha, você é a nossa filmmaker. Filma ela, filha, filma ela. Vai metendo um negócio da moto. Hoje nós temos uma nova filmmaker, Lara Medeiros. Vai sair em primeira pessoa, estilo, como é o nome daquele jogo? Estilo GTA. GTA BB. Bora lá, filha, bora. GTA BB. GTA BB. Vamos, filha, vamos gravar o papai. Vem, filha, vamos. Vai jogar bola aqui, Vamos papai. treinar, vai. Oi,
sapato, então? Cadê o sapato dela? Ela tá falando com a câmera. Quinho. Vai ser bom quando não estiver ventando. Aí ela pode ficar até mais à vontade. E a Lara pegou os cones e acabou com a brincadeira, né, filha? Não tem mundo bita, não tem cone, né, amor da mãe? Fala alguma coisa para os sonhadores. Fala aqui na câmera. O que, que você quer falar? Mamá, fala. Vai. Já era pra ter ido. Deixa gravando, tem que separar. Oi.
trapinho de boiadeiro, chegou pro lado. Vambi. Então vamos finalizar aqui depois do treininho com aquele rango maroto. E aí, Cric? Ó, Cric, manda aí o mundimbita aí, vai. Mundimbita. Tchá, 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 tchá. O que tem pra nós aí hoje? Mandioquinha frita na manteiga. A bola. Negre. Meu Deus, fantasma. Meu Deus, fantasma. Delezinho. A bola movendo sozinha. Deu me livre, não é o Lázaro não, né? Acho que eu vou começar a fazer receita fit para os meninos. Fazer, porque... ó, segue ela lá no Kwai, né? Eu vou começar a distribuir conteúdo lá no Kwai. Kwai. Vai ser receitas lá? Vai ser receitas assim, rápidas e fáceis. Quer deixar na descrição do vídeo para te seguir? É, deixa na descrição. Eu vou deixar na descrição o link, aí vocês seguem e se cadastra com esse link meu e entra lá no Kwai. Como é que é o nome? Seu Kwai. Eu vou deixar no link. Segue no TikTok do sonho também. Tá estourado. Beleza. Qual que é sonho de jogador, né? Sonho de jogador. TikTok. Tem, deve ter no link. Então, ó, carboidrato, tá. Arroz, carboidrato. E gordura boa, carninha. Fechou? Então esse é o nosso almoço de hoje. Valeu, sonhadores. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Vou ter que finalizar o vídeo pra começar outro, porque estamos na correria, estamos apertados. Valeu, Crica. Valeu. É nóis, valeu, sonhadores. Até o próximo vídeo. Fica com Deus.